é um curso também que tenho algum orgulho, porque fui para, nomeadamente, Hollywood para tirar este curso. Olá, sejam bem-vindos aqui ao canal, o meu nome é Gonçalo Estrelado. Hoje vou-vos falar então da diferença entre formação online e formação presencial. Eu sou formador há muitos anos, eu dou formação desde 2003, sempre em ferramentas do audiovisual, seja Adobe Premiere, seja Final Cut. Também são ferramentas do qual eu sou certificado e dou muita formação presencial. Pode parecer que aqui a minha tendência é puxar-vos para o presencial, mas em todo o caso eu quero mesmo abstrair da minha só experiência, mas também dar-vos as duas hipóteses para vocês decidirem por vocês o que é melhor para vocês. Na verdade, um curso online pode ser extremamente útil e vocês não só vão poupar imenso dinheiro, porque normalmente um curso online não tem a despesa que uma escola tem, onde precisa ter os computadores à vossa disposição, as licenças de software, o espaço, o aluguer do espaço, tudo isto que vai encarecer o custo do curso. Portanto, basicamente, o curso online o que vos dá é toda a informação que um curso presencial tem. A diferença, e de uma das principais e por qual as pessoas não aderem tanto, se calhar, aos cursos online, é porque precisam daquela interação, precisam de estar ali com um formador onde podem meter questões no momento, à medida que vão aprendendo sobre o curso, querem ver as suas questões resolvidas. Vocês são mais dedicados a motion graphics, por exemplo, e vão para um curso de After Effects, vocês querem logo ver ali as vossas questões respondidas, querem ter logo uma resolução para aquilo que estão a aprender, qualquer dúvida que tenham, porque é que este keyframe é assim, porque é que este keyframe é assado, qualquer coisa que seja. No presencial tem essa grande vantagem, tem a vantagem de ter uma pessoa que está ali com uma experiência, se bem que essa pessoa também pode estar online, mas ainda assim a comunicação acaba sempre por ser diferente. Vocês acabam também por ter um reconhecimento de uma escola, ou seja, portanto, se vocês forem para um curso presencial, vocês têm uma série de certificados. Vou-vos mostrar os meus certificados dos cursos que eu já tirei. O primeiro que eu vos tenho para mostrar, um certificado da Escola Superior de Comunicação Social, onde tenho aqui a pós-graduação feita, não tenho ainda o mestrado concluído. Da Adobe, onde fala aqui, eu sou Certified Expert de Adobe Premiere. O CAP, que é um curso que, para quem dá formação, é essencial. O meu certificado de 12º ano. Um curso em terceira geração e o MTS. Certified Pro Trainer de Final Cut. Este é um curso que há muito pouca gente que tem. After Effects, certificado de After Effects. Eu tenho aqui mais dois diplomas de ETIC em animação 3D e em produção de interativos. Ainda tenho aqui um outro curso, que é um curso também que tenho algum orgulho, porque fui para, nomeadamente, Hollywood para tirar este curso, que é um diploma em arte de make-up. Make-up não só de maquilhagem normal, mas isto é sempre no sentido cinematográfico, mas também a parte de criar aqueles monstros, aqueles Freddy Kruegers que vocês conhecem. Ora, eles já são bastantes, embora eu tenha também mais alguns que eu tenha feito online. Só que os online podem ter até um certificado, mas a maior parte deles não têm. Mas o grande objetivo dos online é que vocês têm o conhecimento, vocês realmente adquirem o conhecimento. E isso pode-vos valer ou não. Claro que já existem escolas online que já vos dão essa certificação e pode ter algum significado, mas ainda assim, um curso presencial acaba por ter mais ênfase na vossa carreira profissional. Se vocês têm um mestrado, uma pós-graduação, uma licenciatura, um curso de uma escola reconhecida como ETIC, FLAG, Restart, todas estas escolas, que nomeadamente eu deixo aqui e aproveito já para vos dizer isto, que dia 30 de janeiro eu vou estar a dar, vai começar um curso de Adobe Premiere, eu tenho dado vários, mas ainda existem 5 vagas para esse curso da Adobe Premiere. Se vocês estiverem interessados em tirar um curso da Adobe Premiere, eu vou deixar aqui o número na descrição, liguem para a FLAG, digam que vão da minha parte e que querem, não sei se têm desconto ou não, mas pronto, mas podem tentar um descontozinho. Mas a verdade é que ainda existem 5 vagas para irem para esse curso. Eu vou-vos deixar também na descrição um link para a minha escola online, onde vocês podem se inscrever. De momento ainda não tenho nenhum curso lá. O meu objetivo é ter todas estas ferramentas do audiovisual que eu já dou formação presencial há muito tempo,
ter lá esses cursos. E esses cursos irão ser cursos de 30 horas de vídeo, 40 horas de vídeo, vai depender muito do que é, se são mais avançados, se são iniciados. E é claro que vocês pensam, podem pensar, tipo, ok, mas é a mesma pessoa que está a dar a mesma formação, eu vou aprender o mesmo. Não só eu estou aqui a defender a parte também do meu trabalho, de dar formação presencial, mas também é o facto de ser sempre diferente. É claro que mesmo online vocês podem mandar as questões por e-mail e veem as questões resolvidas, acaba sempre por ser diferente. Isto vai depender muito de cada um, daquilo que pretende fazer. A verdade é que vocês até se quiserem podem fazer... aprender as coisas gratuitamente. Hoje em dia com o YouTube, vocês estão aqui a ver este vídeo, mas vocês até podiam estar a ver outros vídeos para aprender, e eu vou-vos deixar aí, tipo, algumas imagens de coisas que eu fiz, por exemplo, nesta casa que eu estou neste momento. Eu estou aqui no escritório, mas esta casa, eu remodelei a casa, eu não tinha experiência nenhuma em fazer obras, e tudo o que eu fiz, desde teto falso, colocar azulejos, etc., eu vi no YouTube. Mas isto são coisas muito específicas, um pouco como aqueles tutoriais que eu vos dou aqui. Ou seja, quando vocês procuram qualquer coisa muito específica, um vídeo do YouTube pode-vos ajudar, pode-vos dar essa formação, mas não vos vai dar aquela formação completa de um software. Quando estamos a falar de um curso online, sim, vocês vão ficar aptos com uma ferramenta que vão conseguir trabalhar, mas ainda assim vai sempre haver qualquer coisa, e por aí eu defender um bocadinho a escola presencial. Eu gostava que vocês deixassem aí nos comentários qual realmente a vossa preferência, qual, se já fizeram curso online ou não, se acham que é uma coisa que é viável. A verdade é que estamos a ver cada vez isto mais a acontecer. Há realmente uma grande aposta agora nas escolas online. Eu acho que é um mercado que ainda tem muito para dar, ainda vai crescer muito mais do que já é atualmente. Existem alguns sites que têm cursos muito baratos, 10, 20 euros, onde vocês conseguem aprender. Eu depois deixo aí mais alguns links na descrição, duas escolas online que também são muito boas, a nível, porque vocês encontram cursos de tudo e mais alguma coisa, mas normalmente esses cursos acabam muito por ser ou de um hobby ou então só de uma ferramenta específica, e vocês numa escola conseguem sempre ir mais além. No fundo, a formação, adaptar a formação, que é uma coisa que eu faço muito, é adaptar a formação aos alunos. Portanto, se eu tenho 10 alunos em que querem aprender Adobe Premiere, como é o caso deste curso que vai decorrer agora, mas eles são todos focados em redes sociais, eu não vou dar certas coisas do Adobe Premiere porque se calhar não fazem sentido. Ou se tiver a dar um After Effects, eu não vou dar um After Effects com efeitos especiais se as pessoas só querem fazer motion graphics. Mas eu gostava mesmo que vocês deixassem nos comentários as vossas experiências, que tenham tido com escolas, mesmo até mais experiências com a escola, podem dizer mal das escolas à vontade, eu vou ler nos comentários. Há umas sempre que são melhores que outras, não há dúvida. Não tem só a ver com a escola, tem a ver com a formação, com a recepção, com o preço, ver o preço, qualidade. Portanto, há realmente muita coisa que pode realmente diferenciar uma escola presencial de outras. Se vocês vão para o mercado e tiveram um curso de motion graphics na FLAG, a empresa que vos vai contratar certamente já reconhece a FLAG como sendo uma escola de formação onde os alunos saem bem formados. Também defendendo as escolas online, a verdade é que vocês ficam aptos de uma ferramenta. E nesta área criativa, que é esta área que eu tanto vos comunico, é uma área que vocês, com um showreel, com os vossos trabalhos, onde vocês apresentam o vosso portfólio, vocês conseguem mostrar aquilo que são capazes de fazer. E isso aí pode valer muito mais do que um curso, um certificado. Hoje em dia mesmo as universidades têm alguma dificuldade com certas áreas por causa disso mesmo, porque as certificações não quer dizer que a pessoa é realmente perita naquela área. E o facto de ter algum acréscimo de uns cursos online que vocês possam fazer, uns cursos presenciais, tudo isto culminado num só, vocês vão conseguir criar um bom currículo para vocês estarem bem aptos para qualquer desafio que tenham numa empresa. Ainda só falando de algumas escolas, vou dar o exemplo do meu primo Vasco Estrelado, fotógrafo já muito reconhecido no mercado, onde ele tem dois cursos online, um de Photoshop e um de Lightroom. Eu vou deixar aí o link na descrição para, se vocês quiserem aceder ao curso dele. É um curso onde vocês vão aprender Photoshop do início ao fim e Lightroom do início ao fim, mas é um curso online. Tem um custo, mas não é um custo de uma escola presencial. Se vocês já fotografam, já andam a fazer muita fotografia e querem realmente aprender um bocado mais sobre Lightroom ou sobre Photoshop,
não há dúvida, não é só porque é meu primo, mas também porque sim, ele é um dos melhores fotógrafos que eu conheço, portanto não há dúvida que vocês vão ficar bem com uma boa aprendizagem daquelas duas ferramentas. Com isto, despeço-me então deste vídeo, deixando, se quiserem ver mais tutoriais, porque sabem que os tutoriais também são de uma boa aprendizagem, não se esqueçam, vejam aqui mais vídeos, subscrevam o canal e vemos então no próximo vídeo.